Pessoal presencial, tudo bem? Galera que está assistindo aí, boa sorte a todos. Que os senhores consigam aí atingir, não é isso? Esse negócio chamado aprovação. Nessa coisa chamada Ordem dos Advogados do Brasil. Então desejo aqui não é só para a primeira etapa não, mas também extensivo, senhores. Há uma coisa chamada segunda etapa, não é isso? Para vocês ficarem livres dessa porra de uma vez. Tranquilo? Ok? Porque enquanto vocês não passam, fica aquele troço de não término, não é isso? Não terminou, não fecha ciclo exato. Então é necessário, mesmo que eventualmente os senhores não venham a exercer na profissão de advogados, que fechem esse ciclo, não é isso? Para a vida poder aí seguir e andar caminhos que os senhores têm que perseguir. Lembrando que é um discurso que eu sempre gosto de fazer e que ainda mesmo naqueles que são alunos nossos aqui, quanto mais aqui no Supremo, que estão com a gente já desde o início do curso de primeira etapa, é, apesar de ser um fechamento de ciclo, tá? a sua felicidade não depende da aprovação no exame de ordem, senhores. Ok? Então você não pode levar isso como se fosse realmente o desfecho da sua vida. Ou que a felicidade da sua vida dependeria da aprovação nessa porra, desse, desse exame, puta merda, claro que não, tem coisa muito mais importante. E pra gente ser feliz, é situação da gente todo dia, não é isso? Construir alguma coisa que seja bom, válido pra gente e para as pessoas que nos cercam. Porque o tal do. Eu, por exemplo, eu sempre sou um. Eu fico chateado com algumas coisas, velho. Não sei se alguém tem uma tem essa mania. Se tem, peço perdão. É, de vez em quando, né? Aniversário e tal, principalmente em rede social, a galera manda muito, muita mensagem e tal. eu detesto quando vem aquele sucesso com o cifrão. Sabe? Porra, velho, como se né, eu dependesse disso para ser feliz. Na minha vida não é. Eu acho que a gente é feliz e pode ser com aquilo que são coisas mínimas, não é isso? Que nos levam a ter cada dia ali uma vivência melhor nesse mundo, nada mais do que isso. Então, por gentileza. Se não passar nessa porra, claro que eu desejo que todos os senhores conquistem. Pelo amor de Deus, isso não é fim do mundo. Muito antes, pelo contrário. Ok? Que se volte, que se faça outro, sem menores problemas, cara. E que façam que a gente possa ter felicidade a cada dia em coisas menores, que são muito mais importantes do que algumas coisas que são muito mais representativas em termos sociais do que no íntimo nosso. Bom lá Então vamos lá. Senhores direito Processual pessoal, civil, compadre? Estou sem retorno geral, mas. Fecha em mim, pode jogar para mim na lâmina, por favor. Nome para quem não conhece a gente. Professor Ivau Eckertita aí, endereço de redes sociais, sendo que a gente trabalha nesse negócio de exame de ordem aí, ministrando cursos já há alguns anos. Eu quero aqui, na verdade, falar com os senhores a respeito de alguns temas, que eu acho que são temas que muitas vezes ficam marginalizados nas situações convencionais de cursos, com quais os senhores aí têm contato todo santo dia. Mas que são, para mim, algumas coisas sempre potencialmente cobráveis. Por exemplo, uma coisa que é muito pouco explorada, até em razão do limite de tempo que a gente tem em cursos preparatórios, chamam-se procedimentos especiais. E se tem um procedimento especial que eu acho que vai cair, valendo se eu acertar, se eu não acertar, não vale nada, valendo se eu acertar, latinha de cerveja. Beleza? Joga para mim, vai lá. Senhores, se tem um raio de um procedimento potencialmente cobrável, ele está presente no artigo 700 do nosso código de processo civil. Chamado procedimento monitório. Ok? E aqui, por gentileza, o primeiro passo que eu preciso que os senhores tenham comigo é que quando a gente fala em procedimento monitório, é essencial que ela a petição inicial esteja instruída, instrumentalizada que anexo a ela a petição inicial a gente tenha prova suficiente da existência da obrigação que a gente tenha prova suficiente de que realmente determinada obrigação existe porque monitória pressupõe senhores a existência de prova que não tenha força executiva fique bem claro senão a gente iria lá para o processo de execução não é isso ok mas que a gente tenha na verdade aqui posto Justamente junto a essa petição inicial, prova suficiente, naquele momento do procedimento, ou seja, no seu início, prova pré-constituída da obrigação. E que aí, agora, ele, magistrado, verificando, que você alega que fulano te deve, que fulano tem contigo uma obrigação, e que ele não cumpriu essa obrigação a tempo e modo, você traga um documento representativo, não é isso? Dessa obrigação, capaz de gerar no espírito do magistrado a convicção de que realmente essa obrigação existe. Porque quando ele, magistrado, despacha positivamente, aceitando a petição inicial do procedimento monitório, ele não vai marcar aquele negócio de audiência, como a gente tem no procedimento comum, lembram? Porque no procedimento comum eu chamo o cidadão, não é isso? Réu a comparecer justamente a figura da audiência prévia, de tentativa de conciliação e mediação, nesse procedimento especial, não tem isso não. Nesse procedimento especial, quando o juiz despacha positivamente a petição inicial, ele está emitindo uma ordem. O juiz está mandando o cidadão réu, em razão de provas previamente existentes, que ele réu pague ao autor, que ele réu entregue ao autor alguma coisa, móvel ou imóvel, fugível ou infugível, que ele réu faça alguma coisa que ele deveria ter feito até agora não cumpriu. Ou que ele, na verdade, deixe de fazer aquilo que ele está fazendo, porque é contrário àquele acertamento de vontades. Senhores, procedimento monitório hoje, isso aqui é algo fundamental, serve para a busca de qualquer obrigação inadimplida. De novo, ele, procedimento monitório atual, ao contrário do antigo, serve para a busca de obrigação de pagar, entregar móvel e imóvel, fungível e infungível, ok? Fazer ou não fazer, joga de novo para mim. Está ali, ó. Ação monitória pode ser proposta por aquele que afirmar. Com base em prova escrita, sem eficácia de título executivo. Ter direito de exigir o devedor capaz, senhores, por favor, pagamento de quantia em dinheiro. Entrega de coisa, por favor, não é só coisa fungível ou determinado bem imóvel como era, não serve para entrega de qualquer bem, OK? Mas também para as obrigações de fazer ou de não fazer. Isso é fundamental para que a gente hoje enxergue esse procedimento monitório, essa extensão, senhores, que nós temos em termos obrigacionais. Portanto, quando a gente pensa em petição inicial do procedimento monitório estando ela devidamente instruída com prova Pré-constituído da existência de quaisquer dessas obrigações, ele magistrado determina a citação do réu, mas na verdade essa citação contém uma ordem. Ordem para quê, senhores? Para cumprir a obrigação. Prazo para essa obrigação ser cumprida: prazo de 15 dias para cumprimento dessa obrigação. Beleza? Prazo de 15 dias para cumprimento dessa obrigação. Senhores, muitas vezes eu, Estado, viro para o cidadão e falo: cumpra a minha ordem, sob pena de. E se você não cumpriu, eu vou te penalizar. Mas existe uma segunda técnica que nós cuidamos aqui em termos de direito processual civil, que é uma técnica, não durma, de dar incentivos, ok? Deu falar o seguinte, cidadão, cumpra a minha ordem que eu te darei um benefício. Por exemplo, alguém aqui saca de processo de execução, quem está presencial por gentileza, de título executivo extrajudicial. Na execução por título executivo extrajudicial, obrigado brother, na execução por título executivo extrajudicial, nós viramos e falamos o seguinte, cidadão pague no prazo de três dias. E se você pagar no prazo de três dias, eu vou dividir os honorários, eu vou rachar os honorários na metade. Você vai precisar pagar só 50% dos honorários fixados pelo juízo. O que é isso? Uma técnica de incentivo. Aqui na Monitória também, bicho. Tá? Aqui na Monitória, se você cumprir em 15 dias, eu vou te dar isenção de custas. Tá bom? Sabe aquelas custas que o autor teve que pagar para juizar a ação Monitória? E que aquele que perde tem que repor, não é isso? Tá bom? Eu vou te dar essa isenção. Você não precisa, viu? Se você comparecer dentro do prazo de 15 dias e fazer o um cumprimento, não há necessidade de você pagar as custas. É uma isenção. Custas essas que podem ser de monta, que podem ser de um valor altamente interessante. Mas eu também te dou um benefício a título de honorários, só que de uma forma um pouco diferenciada. Não caiam em armadilhas, senhores. Porque eu falava, velho código, velha lei, que se o cidadão cumprisse a ordem monitória em 15 dias, ele tinha isenção de custas e de honorários, não mais. Ok? Ele tem isenção de custas. Mas mais do que um benefício, que também o é, o cumprimento hoje, senhores, não é só cumprir a obrigação pagar, entregar, fazer ou não fazer. O cumprimento da ordem monitória é cumprir a obrigação mais pagamento de honorários. A ah, módicos honorários. De quanto? 5%. Beleza? Para você cumprir a obrigação monitória hoje, você tem apenas ou oh, perdão, não apenas que pagar, fazer, não fazer, ou entregar a coisa que seria devida. Mas também, nesse prazo de 15 dias, pagar o honorário de 5%. É uma técnica de benefício? Sim, é uma técnica de benefício. Porque se fosse ao final, seria de 10 a 20, né, cara? Tá ligado? Então eu tô te dando só 5%. Mas ao mesmo tempo eu digo que o cumprimento da ordem pressupõe essas duas atitudes. Joga na lei pra mim, meu irmão. Tá ali, ó. Por gentileza, senhores, sendo evidente o direito do autor, o juiz deferirá a expedição do mandato de pagamento, entrega da coisa ou para execução da obrigação de fazer ou não fazer, como aqui a gente conversou. Concedendo ao réu o prazo de 15 dias para o cumprimento e o pagamento de honorários advocatícios de 5%. Eu dou isenção das custas, percebam, senhores. Eu isento o cidadão de cumprimento, de pagamento de custas, não é isso? Mas o cumprimento da obrigação pressupõe não apenas o cumprimento da obrigação de fazer, não fazer ou entregar, mas também, e ou, senhores, está vendo? O pagamento de honorários advogatícios de 5% do valor atribuído à causa, isso tudo pressupõe, uma ingerência, digamos assim, da OAB Federal na busca de uma melhor dignidade ao cidadão, conhecido como advogado. Ok? Beleza? Eu não dou isenção mais. Mas honorários de 5%, esses são pontos fundamentais e essenciais. Que nós temos aqui, senhores, dentro de um procedimento especial chamado procedimento monitório. E que viabiliza ali, sem dúvida nenhuma, potencialidade. De cobrança dos senhores, peço que deem uma dedicação em casa. Ok? A próxima aula dos senhores é justamente aula de quem? De civil, não é isso? Com a professora Rivani, É, não é isso? É, em o sendo, não precisem assistir a aula dela. Beleza? Porque ela tem o hábito, aos que não conhecem, de falar algumas mentiras em sala de aula. Razão pela qual podem se dedicar a ler logo na aula dela. Artigo 700, 701, 702, 703, Ok? Esses artigos se cuidam do procedimento monitório. Existe uma potencialidade da cobrança desse conteúdo, por gentileza. Pegamos? Primeira preocupação minha, procedimento monitório com os senhores. Existem se outras situações procedimentais distintas e diferenciadas. Que me preocupam com vocês, chama-se produção antecipada de provas. Segundo tópico, senhores. Ah, e eu vou fazer uma linkagem depois com um okay? o procedimento monitório, ok? Porque tudo em processo tem tá? interligação. Produção antecipada de provas. Geralmente, quando a gente falava em produção antecipada de provas, a gente pensava em situações pautadas pela urgência. Tanto que a gente sempre viabilizou produções antecipadas de provas, por exemplo, provas periciais, senhores. Muitas vezes nós temos acontecimentos que impactam determinada coisa ou pessoa, mas que com o tempo o estado da coisa ou pessoa tende a mudar, não é isso? Por exemplo, determinado bem que foi atingido de alguma forma precisaria ser verificado naquele momento. Determinada pessoa, não é isso? Por exemplo, em razão de um ato ilícito praticado por alguém. Que venha a sofrer um dano pessoal na sua estrutura física, senhores. Isso vai mudar com o tempo, não vai? Logo, muitas vezes é necessário que eu faça uma produção antecipada de provas, talvez antes mesmo do ajuizamento da ação, para que eu tenha aquela prova protegida e também sempre permitido foi que eu fizesse produções antecipadas de provas para oitiva de testemunhas ou depoimento pessoais. Senhores, uma testemunha que esteja. Com uma doença terminal, que tem uma expectativa de vida de poucos meses, ela não aguentará chegar numa audiência de instrução e julgamento, concorda comigo? E talvez seria ali a única testemunha que eu disporia para poder provar eventual direito. Logo, eu sempre pude fazer o quê? Produção antecipada de provas. Ok? Senhores, a única testemunha que eu disponho, ou das poucas testemunhas que eu tenho, é uma pessoa com 95 anos de boa, será que ela chega viva à audiência de instrução e julgamento? Existe o risco dela morrer, senhores? Sim. Principalmente que a gente ficou sabendo que ela fez esses 95 anos há pouco tempo e ganhou de presente dos filhos, ou não, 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 aparelho auditivo. Isso pode impactar na presença dela nesse mundo, senhores? Pode. Por quê? 95 anos, só não foi ainda porque não ouviu Jesus chamar. Botou o aparelho auditivo, ouviu Jesus chamar, pronto, não é isso? Sacou? Então, aí, vamos fazer uma produção antecipada de provas, plenamente lícito, plenamente possível. Logo, a gente sempre fez produções antecipadas de provas com esse objetivo. Só que o direito processual civil é outro, senhores. E sendo outro, eu peço todo o carinho do mundo nesse conteúdo. Artigo 381 para mim. Vai lá. Senhores, primeira coisa: qualquer prova pode ser produzida antecipadamente. Qualquer prova pode ser produzida antecipadamente. Não sendo necessário, senhores, por gentileza, que a gente tenha limitações tal como a gente sempre teve no direito processual nosso. Logo, esse procedimento é um procedimento bastante distinto daquilo que até então nós com ele vivenciamos. Porque eu não crio mais limitações como eu criava, só a perícia, só para o de testemunhas, esqueça, ok? A amplitude está presente hoje na omissão do artigo 381, ao não dizer limites quanto aos meios probatórios. Portanto, a produção antecipada de prova, quaisquer provas. Será admitida, senhores, vê-se esses exemplos que aqui nós trabalhamos se enquadrariam no inciso primeiro. Sim. Ok? Haja receio de que venha a tornar-se impossível ou muito difícil a verificação de certos fatos na pendência da ação. É o perigo em mora é a urgência, não é isso? Se eu não fizer ali a colheita daquela prova naquele momento, antes mesmo da apresentação. Digamos assim, da petição inicial propriamente dito, quando do momento oportuno para a produção dessa prova, eu não mais terei condições de produzi-la. Essa é a figura que sempre pautou o direito nosso. Mas olha o grande barato de uma coisa hoje, chamada produção antecipada de provas. Nós, de novo. 381, incisos 2 e 3, senhores. É aqui que eu quero todo o carinho e dedicação dos senhores. Porque é possível também que a gente tenha produções antecipadas de provas, quando a prova a ser produzida seja suscetível de viabilizar a autocomposição ou outro meio adequado de solução do conflito. Senhores, me permitam aqui julgar isso no campo de uma advocacia. Imaginemos, determinado plano de saúde tem até o hábito. De ter ali a cobertura tudo certinho, não é um plano de saúde problemático, não. Mas talvez num caso ou outro, ele plano de saúde negue a cobertura, dizendo que a doença é uma doença pré-existente. Ok? Tá certo? Mas nitidamente, em outros casos, quando se verifica que não é uma doença pré-existente, esse plano de saúde não nega, ele faz a cobertura. Não tem problema nenhum. Logo, é um plano de saúde com o qual é possível um diálogo, mas nesse caso. Esse plano de saúde está, por algum motivo, dizendo doença pré-existente, não vou dar a cobertura. Senhor, será que se eu realizar uma prova médica, técnica, antes do ajuizamento da ação, demonstrando cabalmente que essa doença não é pré-existente, será que quando eu ajuizar a ação já com essa prova, lá na audiência, lembram dela, de tentativa de conciliação? Será que esse plano de saúde não vai querer fazer um acordinho, não? Portanto, joga de novo, observem, senhores. O que nós temos é a possibilidade da produção antecipada de provas para viabilizar possíveis situações futuras de autocomposição ou de outro meio que seja ali um meio eficaz de solução de conflito. Uma puta de uma novidade dentro da norma processual. Porque eu estou fazendo produção antecipada de provas sem linká-la com uma coisa chamada urgência. Pouco importa se eu conseguiria ou não produzir essa prova em momento futuro. Mas na minha petição inicial de produção antecipada de provas, eu estou trazendo aqui ao juiz o seguinte: magistrado, presta atenção. Se nós produzimos essa prova antes, é muito possível que haja um acordo quanto ao direito aqui discutido. Senhores, isso viabiliza dependendo do caso, nem uma juiz a ação principal. Sacou? Isso gera ou não gera celeridade, economia, eficiência, tudo aquilo que a gente busca em termos não é isso de otimização do aparato jurisdicional do Estado. Beleza. Vou julgar a terceira hipótese do 381 também no campo da advocacia. Senhores, uma das advocacias é Técnicas mais difíceis, pelo menos eu assim acho, chama-se direito bancário, porque não só é um emaranhado de normas, mas muitas vezes são situações. O sono tá chegando para você também. Muitas vezes são situações. gente vocês almoçaram o que feijoada, puta merda, feijão tropeiro e val. Ainda tô... não pula. Vamos lá. Então dentro dessa ótica o seguinte, cara. O campo do direito bancário, para mim, é uma das áreas da advocacia mais difíceis e mais especializadas, pelo emaranhado de normas, pelas particularidades dos contratos, pelas situações de mercado que impactam toda a figura da rotina bancária, beleza? E muitas vezes a gente observa isso na prática forense do dia a dia mal ajuizamento de ações no campo bancário. aonde o cidadão, me permitam aqui, nenhuma crítica, mas uma constatação da realidade, advogado. Não especializado, sem saber dos emaranhados de normas, jurisprudências e, principalmente, fazer uma correta adequação da petição inicial à pretensão, simplesmente acha que todo contrato bancário tem juros abusivos. Aí pá, a juíza, toma porrada, entendeu? Toma porrada, toma porrada, toma porrada. Pera aí, será que realmente esse fato constitutivo do direito do autor existe? Será que realmente esse contrato, que muitas vezes não é isso, é um emaranhado ali de normas? Carrega realmente situações de abusividade? Não sei. Talvez nem a parte saiba. Mas a gente consegue fazer. Pode jogar para mim. Produção antecipada de provas. Porque eu posso fazer uma produção antecipada de provas para que o prévio conhecimento dos fatos possa justificar. Ou até mesmo, senhores, evitar o ajuizamento de ações. Cada vez mais, em alguns campos do direito, a gente prega a desjudicialização, não é isso? A não busca do poder judiciário diante de situações que seriam, ali, nitidamente, improcedentes, em alguns casos. Então, muitas vezes, a deficiência quanto a provas da existência ou não de fatos constitutivos, fazem, e digo isso aos senhores que chegarão para o campo da advocacia em breve, um dos piores momentos da advocacia. Porque você, sem ter a especialidade técnica suficiente para afirmar a existência desse fato constitutivo, às vezes ali a juíza demanda e vai tomar uma improcedência, cara, na frente. Então muitas vezes, talvez havendo dúvidas, por que não primeiro produzir a prova, não é isso? E isso poderia inclusive evitar o ajuizamento de ações infundadas? Senhores, isso é a nova produção antecipada de provas. Beleza? Que viabiliza que elas sejam realizadas quaisquer provas de situações de urgência. Dois, para viabilizar possíveis técnicas autocompositivas, quando eu produzo essa prova de forma antecipada, mas também para que a gente possa ter, senhores, nítidas situações de prévio conhecimento de fatos constitutivos, sem os quais, talvez, melhor seria eu evitar o ajuizamento de uma ação. E isso é fundamental. E agora vocês vão fazer uma linkagem comigo: produção antecipada de provas com procedimento monitório. Porque, como a gente fez a leitura, de novo. O menino com o cabelo mais bonito do Supremo. A ação monitória pode ser proposta. Fala se não é, cara. Um puta de um cabelo, velho. Eu falo, entendeu? Tá lá, ó. A ação monitória pode ser proposta por aquele que afirmar, com base em prova escrita, sem eficácia de título executivo. Senhores, o que eu aqui exijo é justamente o que? Prova escrita. Aí o questionamento para os senhores é o seguinte: será que eu poderia viabilizar a existência dessa prova escrita? Por um procedimento antecipado de provas? Onde, por exemplo, eu não tendo prova escrita que Fulano me deve. Testemunhas. Seria possível ouvir essas testemunhas antes? E tendo agora esse documento em mãos, viabilizar um procedimento monetário? Senhores, isso é do caramba. Olha lá. Voltei ao 700, parágrafo primeiro. A prova escrita pode consistir em. Prova oral documentada, produzida antecipadamente nos termos do artigo 381. Então, como a prova dos senhores muitas vezes cobra ali a mistura de institutos, essa mistura de institutos aqui é fundamental. Porque a lei exige, como a gente viu, prova escrita, não é isso? Para que o juiz mande o cidadão pagar, fazer, não fazer, entregar a coisa. Ótimo. Mas talvez eu agora, na qualidade de credor, não disponha dessa prova escrita, mas eu tenho eventuais testemunhas, por exemplo, que me permitirão, sendo provas orais, sendo produzidas antecipadamente, gerar o documento, não é isso? E com isso eu amparar justamente o procedimento monitório. Só que aquele cidadão que me deve. Me deve a quantia de 50 mil reais. E eu não tenho, pasmem, prova escrita disso ou ela se perdeu. Será que eu poderia ouvir essa testemunha que saberia desse negócio? 50 mil reais? Alguém aqui lembra de uma norma do Código Civil, que se cria ou não algum limite? Lembram ou não? Senhores, o Código Civil sofreu impactos em razão do CPC. E até a edição, melhor dizendo, até o vigor do CPC, 18 de março, eu não podia produzir provas testemunhais para poder caracterizar obrigações de valor superior a 10 salários mínimos. Havia esse limite e esse limite estava previsto aonde, senhores? Como eu não estou com o Código Civil laminado aqui, somente com o Código de Processo Civil levarei os senhores ao último artigo do código. Levarei os senhores ao artigo 1072, beleza? Que percebam, senhores, revoga Disposições do Código Civil. Então, o que, que eu gostaria que os senhores fizessem? Eu gostaria muito que os senhores, na verdade, dessem uma verificada em todos esses artigos do Código Civil que foram revogados. Beleza? Por que, que eu gostaria que os senhores verificassem? todos esses artigos do Código Civil que foram revogados, porque eles podem ser cobrados como artigos que ainda estariam em vigor, não é isso? Que talvez os senhores tenham a memória deles da época da faculdade, bicho. E que hoje eles estão o quê? Devidamente revogados. Tranquilo? E aí também eu gostaria que os senhores verificassem que está revogado o artigo 227 Keiput, como diz o estagiário. Keiput, do Código Civil. Beleza? Ele, artigo 227, Keiput que me limitava a 10 salários. Está revogado hoje, então, pergunto, senhores, com a revogação do 227 caput do Código Civil, posso ou não fazer uma prova testemunhal de 50 mil? Esse é o barato. E olha como que isso impacta, não é isso? A estrutura do processo. Pegamos? Segunda preocupação minha: produção antecipada de provas. Gravamos? Senhores, vamos lá. outro procedimento especial que eu quero discutir com os senhores aqui e são alguns detalhes agora por gentileza senhores uh, procedimento possessório ok e qual é a preocupação que eu tenho com os senhores nessa prova quanto à possessória Possessória não sofreu grandes impactos a não ser a possessória, quando eu tenho ali uma gama de pessoas que praticaram o ilícito. A possessória coletiva, que é a minha preocupação. Quando eu tenho ali, por exemplo, uma invasão, não é isso? Coletiva de uma área urbana ou de uma área rural. Porque a gente sempre teve na possessória, nessa possessória, derivada ali. De atos praticados por inúmeras pessoas, um problema muito sério. Áreas invadidas, terrenos invadidos, fazendas invadidas. Senhores, quem é que eu vou citar para essa ação possessória? Porque essa possessória não é necessariamente contra uma instituição que tenha promovido a invasão, nada disso. São contra pessoas, não é isso? Que ali estão agora em ocupação, por exemplo, nesse local. Então a preocupação nossa, técnica, sempre foi o quê? como citar esse pessoal e o direito processual civil nunca nos deu uma resposta muito convincente até pela ausência de normatização do velho código. Então, geralmente se recorria simplesmente aqui, senhores, citação por edital e deixava o pau quebrar. ok? Com a vivência que a lei hoje nos dá, da gente sempre buscar situações próprias de uma coisa chamada plena defesa, contraditório... Criação de um devido processo justo, eu tenho que criar rotinas diferenciadas para poder, se for o caso, viabilizar corretamente o ajuizamento. E trabalhar com os senhores uma coisa chamada ação ou ações possessórias. Artigo 554. Quero que os senhores façam a leitura integral, por gentileza. No procedimento possessório, sempre há algo possível de ser cobrado, ok? Também na vivência ali de procedimento especial. Senhores, a propositura de uma ação possessória em vez da outra, não obstará que o juiz conheça do pedido e otorgue a proteção legal correspondente àqueles cujos pressupostos estejam provados. Tecnicamente, que a gente tem aqui algo que sempre exigiu, chamado fungibilidade. Porque muitas vezes existe ali em razão de dinâmica de fatos dúvidas sobre a existência, principalmente quando do decisório de ocorrência de esbulho ou turbação. Então, pouco importa se o pedido seja de reintegração ou de manutenção de posse, porque o magistrado dará ali a proteção possessória cabível, não é isso? Quando das situações fáticas a ele é realmente apresentadas é a figura da fungibilidade entre as possessórias. Ótimo. Mas o parágrafo 1 do artigo 554 não tem nada a ver com o caput. Porque no caso de ação possessória, em que figure no polo passivo grande número de pessoas aqui, já é um pequeno problema. O que é um grande número de pessoas, não é isso? Ok? Nitidamente, a lei aqui deixa isso aberto, mas notadamente são para aquelas invasões coletivas, não é isso? Aonde muitas vezes você não tem como criar situações de precisão e individualização de todos aqueles que porra fizeram ali determinada situação de invasão, ok? Perceba como que a gente tenta, pelo menos tecnicamente, viabilizar citações e notícias da existência dos atos do processo a todos. No caso de ação processual em que figura no polo passivo grande número de pessoas Serão feitas a citação pessoal dos ocupantes que forem encontrados no local, bem como a citação por edital dos demais. Citação pessoal dos ocupantes que forem encontrados no local por quem, senhores? pelo oficial de justiça e citação por edital dos demais. Manda. Não sei, não conheço a demanda. Dessa de ocupação. Sim, não sei. Seria, toda a processória passa por esse procedimento, toda. Inclusive daquele povinho lá, do rodapé do direito, como é que chama? Direito de trabalho, tá? Roda desse jeito aqui também. Então, a ideia é justamente essa, senhores. Percebam, eu tento dar notícia a todos, eu tento praticar um ato de citação de forma válida, ok? E aí a lei está dizendo que serão citados pessoalmente os presentes. E aqueles que não se encontrarem no local serão citados por edital. Como que eu vou fazer a citação pessoal dos presentes? Oficial de Justiça. E como que o oficial de Justiça vai fazer, senhores? Vai chegar lá, olhar para a galera e vai falar: fila, por favor, que eu vou citar um por um, quero o nome e identidade de todo mundo. Ele vai fazer isso, senhores? Macho do jeito que é? Vai não. Como é que ele vai fazer? Ele vai arrumar uns companheirinhos mais fortes de capacete e proteção. Ele vai ficar atrás dessa galera e vai gritar, todo mundo citado nessa porra, é lógico. Sacou, ele não vai ficar, né? Entendeu? Mas é uma tentativa de eu citar todo mundo, da notícia, beleza? E quem não tá, a gente faz ali a citação. Por edital, na verdade, é ou não tudo fictício, senhores. É velho, ok? Mas foi uma forma que a lei tentou resolver. Chega lá e dá notícia. Todo mundo citado nessa porra. Quem aqui não estava? Estou citando por edital, mas esse não é aquilo que é o grande barato da lei, o grande barato daqui, tá ó. Parágrafo terceiro, senhores. Isso aqui sim cria situações de respeitabilidade contraditória é um devido processo justo. Porque dentro dessa coletividade de pessoas ali que teriam invadido em okay, determinada área, determinado terreno, a gente tem que dar notícia, e essa notícia aqui está estampada. O juiz deverá determinar que se dê ampla publicidade da existência da ação prevista no parágrafo 1, e dos respectivos prazos processuais, podendo para tanto valer-se de anúncios. Em jornal ou rádios locais, da publicação de cartazes na região do conflito e de outros meios publicitários que sejam próprios daquela localidade, para que a gente tenha a possível informação a todos, não é isso? Inclusive de liminares concedidas, talvez com prazos para desocupação, ok? Evitando ali, talvez, situações mais conflituosas e mais do que isso, senhores. Garantindo com essas situações de publicidade, realmente que todos aqueles que ali estariam participando, talvez até mesmo de boa-fé, digo, ok? Por necessidade realmente de uma situação de invasão, tenham notícia de tudo aquilo que acontece no processo. E percebam que essas situações de divulgação não fazem ali referências tão somente a liminares concedidas, muito mais do que isso. Faz referência a todos os atos do processo, não é isso? E o ato de publicidade. Inclusive divulgação em emissoras locais de rádio, cartazes na região do conflito. Os que são de cidades do interior, de vez em quando não tem um sistema de som na praça, senhores? Não tem uma porra de uns carros que fica anunciando pamonha, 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 não é isso? Sacou? Você pode solicitar o pessoal para dar notícia também, correto? Que haverá ali o ato processual a ser praticado para aqueles que praticaram eventualmente esse ato de invasão. Então, por gentileza, eu acho de muita importância que os senhores observem os parágrafos do artigo 554, que cuida justamente de situações de conflitos coletivos pela posse da terra rural ou urbana, porque além da citação pessoal dos ocupantes e da estação por edital dos demais, intimação do Ministério Público. Porque o Ministério Público há de ser intimado, beleza? Para todas as causas aonde a gente tenha conflitos coletivos pela posse da terra rural ou urbana. Beleza? Sim? É fundamental a intimação do MP. Mas também, olha que barato aqui. Se essa invasão envolver pessoas com hipossuficiência econômica, e na maioria, porra dos casos é que seja também intimado quem a defensoria pública, para que ela a defensoria pública, não é isso, senhores, possa ali fazer uma coisa que o ministério público não pode, porque o ministério público pode emitir parecer, não é isso, mas a defensoria pública pode assumir o que, senhores a defesa daqueles que ali se encontram. Abrindo discussões que ele, Ministério Público, até o poderia, senhores, mas através de meras manifestações, de meros pareceres. Aqui, percebam, a intimação da defensoria pública é algo altamente relevante para situações protetivas desses que ali eventualmente estariam vivendo numa situação de hipossuficiência econômica. Pegamos? Então, por gentileza possessória. Merece demais essa atenção nossa, ok? Artigo 554, os seus três parágrafos. E já que a gente falou em Ministério Público, ok? Senhores, nós temos a intimação do Ministério Público para algumas demandas, não temos? Vamos mudar aqui, ó. Toda demanda que vier é sob o conflito coletivo de terra tem que ter ali intimação do Ministério Público. Senhorização de divórcio tem que ter intimação do Ministério Público? Só se houver interesse de incapaz. Porque o Ministério Público era intimado, pasme, para ficar dando palpite na vida de marmanjo, velho. Um doido para ficar livre do outro ah, viu o Ministério Público. Pra quê? Beleza? Ministério Público existe para a proteção de interesses de incapazes. Tanto que aqui eu vou levar os senhores a duas situações sistêmicas da lei. Me acompanhem por gentileza. Artigo 698. Nas ações de família, aqui a gente falou rapidamente dessas situações. O Ministério Público somente intervirá quando houver. Está com frio? Não sei por quê. Quando houver interesse de incapaz e deverá ser ouvido previamente a homologação de acordo, ok? Senhores das ações de família, o Ministério Público somente intervirá. Quando houver interesse de incapaz, pegamos? Então eu não terei ali a intervenção do Ministério Público, necessariamente, como eu tinha até há pouco tempo, em toda e qualquer causa de família. Tanto que, saindo do artigo 698, eu os levarei ao artigo 178. Beleza? Artigo 178. Que vai justamente dizer para mim que o Ministério Público será intimado no prazo de 30 dias para intervir como fiscal da ordem jurídica nas hipóteses previstas em lei ou na Constituição e nos processos que envolvam interesse público ou social, interesse de incapaz. Aí ele aí, ó. Ou também, percebam, a própria repetição, não é isso? Da lei quanto a esse tema. Litígios coletivos pela posse de terra rural ou urbana. Portanto, eu não intimo o Ministério Público mais, para toda e qualquer causa de família, é uma evolução da situação normativa nossa, pautada ali por aspectos novos, digamos assim, de vivências da própria sociedade. Pegamos, senhores? Beleza. Ministério Público então vai ser intimado Inclusive em causas que há interesse de incapaz. Senhores, Ministério Público é intimado para apresentar a sua manifestação. E essa manifestação do Ministério Público, segundo a lei, há de ser feita no prazo de 30 dias, não é isso? A pergunta é: eu conto esse prazo em dobro ou não? Por que, que eu estou trazendo essa discussão para os senhores? Quais são os possíveis sujeitos do processo que têm prazo em dobro? Ministério Público, Advocacia Pública e Defensoria Pública. E, por extensão, os escritórios e escolas das faculdades de Direito. Ok? Também. Ok? Quais são aqueles que têm prazo em dobro, senhores? Ministério Público, Advocacia Pública, Defensoria Pública e por situação extensiva, também aos escritórios escolas ou a eventuais instituições que tenham ali convênios firmados com a própria Defensoria Pública. Só que esse prazo em dobro, vocês têm que ter um carinho muito grande. Por que motivo? Quando eu leio Fixar um prazo específico para Ministério Público, Advocacia Pública ou Defensoria Pública, esse prazo não será contado em dobro. De novo, os prazos para Ministério Público, Defensoria Pública e Advocacia Pública são contados em dobro, salvo aqueles prazos aonde a lei determine prazos específicos para esses entes. Jogou. Tá ali, ó. Senhores, o Ministério Público gozará de prazo em dobro, não é isso? Tá aqui, ó. O artigo 180. Para manifestar-se nos autos. Só que eu não aplico o benefício da contagem do prazo em dobro quando a lei estabelecer de forma expressa. Prazo próprio para o Ministério Público. De novo, o Ministério Público usará de prazo em dobro para manifestar-se nos autos, 180 caput, salvo quando for um prazo próprio para o Ministério Público. Pegamos? Vou demonstrar isso também no campo da advocacia pública. Porque no campo da advocacia pública, senhores, a União 183, Estado, Distrito Federal, municípios, respectivos autarquias e fundações, gozarão de prazo em dobro, não é isso? Para todas as suas manifestações processuais. Advocacia pública, não se aplicando quando se estabelecer de forma expressa prazo próprio para o ente público. E no tocante, a Defensoria Pública, 186, a Defensoria Pública gozará de prazo em dobro, saúde de novo, cara. A Defensoria, para quem não sabe, eu tenho essa saúde hoje de manhã. A Defensoria Pública gozará de prazo em dobro para todas as suas manifestações processuais, ok? Ela Defensoria Pública, mas não se aplica a contagem de prazo em dobro, quando a lei estabelecer de forma expressa prazo próprio para a defensoria, sacaram? Senhores, portanto, eu quero que os senhores agora me digam, por favor. Esse prazo do artigo 178 vai ser contado de forma simples ou vai ser contado em dobro? Simples. Porque esse é um prazo próprio que a lei está dando para o Ministério Público. Então, o mantra é esse. Eu conto o prazo em dobro para o MP, para a advocacia pública, para a defensoria pública. Salvo quando a lei estabelece prazos próprios e específicos para eles. A esses prazos eu não conto em dobro. Tranquilo? Exato. Aqui eu estou trazendo o exemplo do MP, porque ele estava visível ali no 78 apenas. Mas todo prazo próprio para esses ali. Não serão contados em dobro. Cravamos, senhores? Tranquilaço? Beleza. Então vem cá. O Ministério Público vai ser intimado no prazo de 30 dias, perdão, vai ser intimado para no prazo de 30 dias apresentar a sua manifestação. Podemos chamar de parecer, problema nenhum. Ok? Senhores, ele, Ministério Público, foi intimado, não se manifestou. Mesmo assim, o juiz determinou o segmento do processo, proferindo decisão. Senhores, por gentileza, alguma nulidade nesse processo? Senhores, não caem em armadilha de prova de múltipla escolha, não, por gentileza. O que gera nulidade é a não intimação. Não é a ausência de manifestação, porque ele tem um prazo de 30 dias para manifestação, não é? isso? E se ele não se manifestar, não vão ficar esperando. Não, o processo segue. Ok? Essa é a ideia. Não é não caio em armadilha de prova objetiva, por favor. Não é a não manifestação, é a não intimação que gera potencialmente situações de nulidade. Ok? Então, portanto, imaginemos aqui, é uma ação de investigação de paternidade, senhores. Interesse de incapaz, ok? E sendo, portanto, aqui, ação de investigação de paternidade interesse de incapaz teve intimação do mp não teve manifestação teve sentença do juiz e nessa sentença ele julgou procedente o pedido não é isso tanto de investigação de paternidade quanto de alimentos da forma como pedido na petição inicial razão pela qual eu não tenho nenhuma nulidade, porque não houve a manifestação mas houve a intimação, que bom, só que nesse caso o MP nem intimado foi. Aí a pergunta é, senhores, tem nulidade nessa porra? E você está de sacanagem com a gente? Claro que eu tô. Senhores, teoria das invalidades, ou como outros chamam, teoria das nulidades dentro do Código de Processo Civil atual. Na verdade eu vou transcender o código e vou dizer no direito processual civil moderno. Eu não reconheço nenhuma nulidade sem prejuízo, tá bom? Eu não reconheço nenhuma nulidade sem prejuízo. Tanto que continuando a história aqui, imaginemos: investigação de paternidade, o estagiário da secretaria esqueceu de intimar o membro do Ministério Público, ok? Beleza. Não foi intimado, portanto não houve manifestação. Sentença: o juiz não percebeu, julgou procedente o pedido. Aí agora o réu aqui agora tido como pai daquela criaturinha e condenado a pagar alimentos, vai entrar com recurso de apelação dizendo o quê? Nulidade. Porque tem interesse de incapaz e a nulidade aqui exige desde o momento em que o Ministério Público deveria ser intimado. E como o cidadão incapaz era desde o início, teria que anular tudo. É justo isso, senhores. Houve algum prejuízo aqui? Não. Nenhum prejuízo, então, inclusive nessas extremadas hipóteses, percebemos em que aqui eu teria nulidade, até mesmo por interesse de incapazes, não intimação do MP. Eu não tenho nenhum prejuízo, eu terei prejuízo, na verdade, se eu voltar anulando esse processo inteiro. Que já reconheceu, não é isso? Que aquele cidadão réu é o pai da criaturinha e a ele deve, inclusive, pagar alimentos. Não se considera nulo. Nenhum ato sem que tenha existido uma coisa chamada prejuízo. Gravamos, é assim que a gente tem que ver hoje a chamada Teoria das Invalidades dentro do nosso novo código de processo civil. Senhores, alguém quer Coca-Cola ou Pão de Queijo? Não? Tranquilo? Não, ela acabou de comprar. Não, muito obrigado. Pegamos, galera. Tranquilaços? Ótimo. Estão aqui linkando algumas dicas que muitas vezes transcendem, não é isso? Aquelas situações mais convencionais, o barulho ordinário e ex-latim abrindo, ok? Que a gente pode ter oportunidade de discutir com os senhores. Teoria das invalidades ou teoria das nulidades. Senhores. Vamos mais. Por quê? É, Há uma outra coisa que me preocupa um pouquinho, chamado litisconsórcio. Ok? E há uma evolução normativa que eu gostaria de discutir com os senhores. Porque quando a gente fala no disconsórcio, a menor preocupação minha é a verificação se ele é ativo, passivo ou misto. Ativo ele é quando eu tenho vários autores e um réu, não é isso? Passivo ele se torna, na verdade, quando eu tenho vários réus e um autor em quando eu tenho vários autores e vários réus, isso não me preocupa. Muitas vezes ele é formado no litisconsórcio, no início do processo, ou em alguns casos, de forma ulterior ou incidental, que seria no curso do procedimento, problema nenhum. Ótimo. Mas a minha preocupação, muitas vezes, senhores, com o litisconsórcio, são, primeiro... Situações de limitação. Então, quero discutir isso com os senhores agora, ok? Outra coisa que às vezes me preocupa também em litisconsórcio Consórcio e Prova é o tratamento que a gente tem que dar ao litisconsórcio Consórcio necessário. Ao litisconsórcio Consórcio necessário. E outra preocupação que eu tenho também chama-se tratamento daqueles que estão em lites consórcio. Beleza? Primeira preocupação, hein, senhores? Limitação do litisconsórcio. Quando eu digo limitação, eu parto de uma premissa. Qual? Que eu tenho um litisconsórcio facultativo, necessário, não tem como eu limitar, ok? Eu estou partindo da premissa ali de um litisconsórcio facultativo, chamado multitudinário. Litisconsórcio facultativo multitudinário. Se alguém aí é dado a futebol de várzea, qual a melhor estratégia do futebol de várzea? Defender de montoeira e atacar de bolulô, sacou? Todo mundo junto. Então, esse barato aqui de Lids Consórcio multitudinário é isso. É uma multidão, é uma montoeira de gente, ok? E tecnicamente, aqui, muitas vezes, esse Leeds Consórcio. Pode impactar negativamente em duas coisas no processo. Pode impactar negativamente no tempo do processo. Pode impactar no regular exercício de direito de defesa. Por aquele que seria, pobre coitado, um único réu frente a 30 autores. Ok? E essa limitação do litisconsórcio, quando facultativo, multitudinário, que poderia justamente impactar de forma ruim para esse cidadão ali se defender frente a esses 30? Senhores, surgirá primeiro de ofício. Porque nada impede que o juiz, ali no início do procedimento, verificando que esse litisconsórcio impactaria negativamente no tempo do processo ou que dificultaria. O regular exercício de direito de defesa desse réu? Ao juiz é lícito limitar o litisconsórcio logo no início. E Falco, como é que o juiz faz simples? São 30? Vamos dividir isso em três ações de 10. Ok? Ou em seis de 20. Se a matemática aqui não foge. Tranquilo, senhores, essa é a ideia. Eu, desde logo, eu não estou tirando, percebam, um direito de defesa de ninguém. Ok? Mas eu, juiz, estou fatiando, então beleza. Eu não estou, insisto, de novo, tirando o direito de defesa de absolutamente, perdão, acesso ao Poder Judiciário a ninguém. Então, senhores, dentro dessa ótica, de novo, o juiz pode limitar o desconsórcio de ofício, mas também pode há requerimento. No caso aqui, é requerimento do. Réu, senhores, por gentileza, qual é o momento em que o réu deverá solicitar aqui essa limitação do litisconsórcio? Contestação: eu tenho um probleminha, porque eu estaria alegando, saca essa, eu não consigo me defender frente a 30, então o que, que eu estou fazendo apresentando a minha defesa? É antes da contestação. Por petição simples, antes da contestação. Tanto que não agora, mas depois passem os olhos no artigo 337, que são aquelas preliminares de contestação, que você não encontrará lá limitação de direito de consórcio. Não está. Ok? Senhores, a audiência, não é isso? Se o, juiz não, se o juiz não limitou de ofício, tá bom? A audiência não teve acordo. 15 dias para apresentar contestação, não é isso? Dentro desse prazo, eu réu, venho por petição nos autos e solicito ao juiz a limitação desse consórcio. Sacaram? Eu vi e falo, juiz, limita essa porra. Legal. Senhores, surgiu uma decisão do juiz. Pouco importa aqui, agora não no contexto que eu estou buscando, limitando ou não. Imaginemos que essa petição de solicitação de limitação tenha sido feita no décimo dia do prazo. E aí houve a decisão, ok? Limitando ou não, pouco importa. Qual é o prazo? que o réu para apresentar contestação agora, senhores. Boa. Eu tenho 15 dias para apresentar a contestação, não tem? Só que já percebemos, um 337 não dá para alegar, não posso contestar e falar que vai mim, né? Então tem que ser antes da contestação, petição nos autos, no prazo de 10 dias, petição solicitando a limitação. Em determinado dia o juiz vai decidir. E aí, então, a pergunta é: eu dou todo o prazo de novo, dou só os cinco dias? Como é que eu faço isso aqui? Vão ler a lei para mim? Vamos juntos, por favor. Por gentileza, 113. Ok? Duas ou mais pessoas podem litigar no mesmo processo, em conjunto, ativo ou passivamente? Beleza. 113, parágrafo 1 senhores. O juiz poderá limitar o litisconsórcio consórcio facultativo, não é isso? Então, o primeiro destaque foi esse que a gente fez. A possível limitação é do litisconsórcio consórcio facultativo. Quanto ao número de litigantes na fase de conhecimento, liquidação de sentença e execução, quando este litisconsórcio consórcio comprometer a rápida solução do litígio ou dificultar a defesa, não é isso? Beleza? Ótimo. Mas percebam, senhores, 113, o requerimento de limitação interrompe o prazo para a manifestação resposta, que recomeçará da intimação da decisão que o solucionar. Logo, nós teremos o quê? 15 dias de novo. Essa é a forma mais justa, senhores. Porque eu estou dizendo, eu não consigo me defender contra essa galera toda. Logo havendo limitação, eu saberei quantos ficaram naquela demanda, não é isso? E quantos estão sendo direcionados às outras. Então eu tenho que dar realmente a parte, novamente, que todo o prazo para apresentação de contestação. Então quando a parte requer a limitação, ela, ré, há de solicitar, Antes mesmo do prazo para contestar. Pegamos, senhores? Tranquilo? Ótimo. Limitação. Agora eu quero trabalhar com os senhores questões ligadas ao. Litis Consórcio Necessário, senhores. tem o primeiro ponto, vamos para o segundo. Litis consórcio necessário. Porque quando nós aqui falamos e ponderamos sobre a existência de litis consórcio necessário, ele o é por duas coisas ou porque a lei determina que esse litos consórcio deva ser formado, ou então em razão da natureza jurídica, senhores, da relação jurídico-material submetida à apreciação do poder judiciário, que demandaria que justificaria ali que o litos consórcio é um litos consórcio necessário. Beleza? É... Algumas situações aqui, exemplificativas, em termos de situações, por exemplo, aonde a lei determina que haja a formação do litisconsórcio, vou mostrar para os senhores, pode julgar ali para mim, vamos sair daqui do 113 e vamos dar um pulinho, por gentileza, lá no artigo 73 do Código de Processo Civil. E eu quero a atenção dos senhores ao parágrafo 1. Ok? do artigo 73, que vai justamente dizer para a gente que ambos os cônjuges serão necessariamente citados. Portanto, senhores, nas hipóteses aqui previstas, eu tenho justamente formação de direitos consórcios necessários por imposição da lei. Beleza? É a lei que está afirmando, ó, tem que ter formação de direitos consórcios. Tiver sujeito real imobiliário, resultante de fato de respeito a ambos os cônjuges, fundado em dívidas contraídas por um dos cônjuges a bem da família, que tenha por objeto o reconhecimento, constituição e gestão de ônus sobre o imóvel de um ou de ambos os cônjuges, eu gostaria que os senhores depois dessem uma verificada no artigo 73, parágrafo 1, ok? Que são situações aonde a lei, aqui, é fora outras, nos diz da formação de um consórcio necessário por imposição dela lei processual mas em alguns casos a lei não determina mas a relação jurídico material acaba justificando a necessidade da formação do litisconsórcio. ok por exemplo senhores eu tenho uma situação de fraude ao credor aonde eu credor alego aquele devedor não tem bem sabe por quê? porque ele transferiu para outra pessoa não é isso em situação fraudulenta eu tenho que propor a demanda para declaração dessa fraude contra os dois. Contra quem supostamente vendeu e contra quem supostamente adquiriu o bem, não é isso? Ok? A lei fala, não, mas decorre de que é da natureza jurídica, porque a sentença teria, não é isso? Que atingir ali todos aqueles na relação jurídico-material. Ótimo. Só que tem um probleminha. E se esse litisconsórcio necessário. Não for formado, senhores, quando a lei assim determinar, ou em razão da natureza jurídica da demanda, e se isso não for formado, e surgir nesse processo uma sentença, ela será nula ou ela será ineficaz? Ou ela será válida mesmo assim? Validade, nós temos um probleminha, não é isso? Ou não? A lei agora cria uma equação que eu preciso demais da atenção dos senhores. E eu vou contextualizar num caso específico, inclusive. Vamos lá. 115, senhores. Perdão, 114. Vamos primeiro ao conceito. O litisconsórcio consórcio será necessário, como nós falamos, por disposição de lei, ou quando, pela natureza da relação jurídica controvertida, a eficácia da sentença depender da citação de todos que devam ser lides Pegamos? Ótimo. Então, o litisconsórcio consórcio necessário pressupõe que eu cite todos aqueles que deveriam estar naquele processo. Mas a sentença de mérito proferida, sem a integração do contraditório, será. Ou seja, se eu não citar todos que deveriam frequentar aquele processo, ela pode ser nula, senhores, ou ela pode ser ineficaz. Nula, ela seria. Se a decisão deveria ser uniforme. O que é um litisconsórcio unitário, senhores? 116. O litisconsórcio será unitário quando o juiz tiver de decidir o mérito de modo uniforme para Todos os lites consortes. Quadro para mim. Duas hipóteses para os senhores pensarem junto comigo: credor, devedor e terceiro adquirente da coisa em fraude ao credor. Logo esse credor tornar-se autor. Buscando que seja declarado que o ato de alienação do bem, possivelmente de penhora, do devedor para terceiro foi em fraude. Senhores, eu estou alegando aquilo que a gente chama no direito civil de coluio fraudes. Eu estou dizendo que o devedor e aquele terceiro, talvez amigo dele, estavam culiados, não é isso? Para poder fraudar ali com a suposta transmissão desse bem. Direito do credor, exato. Senhores, eu vou ter que botar os dois na qualidade de réus? Nessa ação vou, porque eu vou ter que provar o colui fraudes. A ação ação Pauliana, que ela chama, apesar de ser uma ação de procedimento comum, exato. Senhores, vem cá. Se o juiz julga procedente o pedido, esse litisconsórcio consórcio é unitário ou não? Joga a lei para mim, olha a lei. O litisconsórcio é unitário quando o juiz tiver de decidir o mérito de modo uniforme para todos os litisconsortes. E eu vou trazer, antes da gente responder essa questão, um segundo exemplo. Uso campeão. Ok? O uso campeão tem que citar quem, senhores? Autor. Que tem lá, aposta é isso? Eu tenho que citar quem? Proprietário. Tem que citar o vizinho de um lado. Tem que citar o confrontante do outro lado também? tem Salvo se for ação de uso capião de unidade autônoma de prédio em condomínio. De novo. Se é uma ação de uso campeão de unidade autônoma. Estou rasgando apartamento. Beleza? De prédio. Não tem que citar vizinho. Por quê? Eu cito os vizinhos para que eles discutam se a área está certinha. Beleza? Porque o uso campeão é modo originário de aquisição do domínio. Gera uma matrícula nova no cartório de registro de imóveis. Com aquelas delimitações, com aquelas confrontações apresentadas na petição inicial. Então se é uma unidade autônoma de prédio em condomínio, apartamento, gente. Tem como eu falar que eu arrastei a parede da porra, não isso não rola, cara. Então não precisa citar não. Mas se é ali um terreno, eu vou citar os vizinhos. Senhores, esse litisconsórcio é necessário por força da lei, beleza? Ele é uniforme ou não? Eu vou decidir a sentença, julgo procedente o pedido. Vai atingir todos igualmente. Não. Esse litisconsórcio consórcio não é um litisconsórcio unitário. Eu vou atingir esse aqui de um jeito esses dois talvez nem sejam atingidos, não é isso? Pela decisão, apesar de citá-los para o processo. Aqui a coisa muda de figura. Eu não consigo declarar o color fraudes sem demonstrar a atitude fraudulenta desse, desse, não é isso? Então aqui eu tenho o um litisconsórcio o quê? Uniforme. Tá? A decisão é uniforme, o desconsórcio é unitário. Aqui ele é simples, porque ele atingirá aqueles ali no processo de forma potencialmente diversa. E joga na lei, está ali o conceito de desconsórcio é unitário. Quando o juiz tiver de decidir o mérito de modo uniforme para todos os desconsortes, vem cá, dois casos de desconsórcio necessário. Não citei o terceiro adquirente. Essa sentença será nula ou ineficaz. Não citei um dos vizinhos. Será nula ou ineficaz? É essa a ideia. Agora a gente pode voltar a ler com essa ótica, com essa visão 115. Olha como é que agora a gente pode ler o 115. A sentença de mérito proferida. Sem a integração do contraditório, será nula se a decisão deveria ser uniforme, porque ela só terá validade se eu citar todos. O exemplo é o do colunio fraudes, não é isso? Eu não posso declarar fraude sem ali a oportunidade do outro se manifestar, contraditório. Mas, senhores, na figura do uso campeão, eu vou dizer que ela é ineficaz apenas para os que não foram citados. Então, por exemplo, eu tinha que ter citado esse vizinho dois aqui, não é isso? Não citei, beleza. Julguei procedente o pedido do autor, constituí ali o domínio, os campeão. Tá bom? Ótimo. Mas se esse aqui vizinho que não foi citado, achar que uma parte do terreno dele, não é isso? Acabou sendo atingida, nada tira dele direito de ação. Por quê? Porque ela não é eficaz frente a ele. Entendeu? Claro. Eu não vou dizer nulo, não. Ela é válida. Mas aqueles que não foram citados, essa sentença para eles não gera efeito. Essa é a ideia que a gente tem agora do raio do LITS, consórcio necessário, e como que a lei cria agora sistematizações realmente muito mais plausíveis e corretas em termos de verificação das situações e dos impactos desse processo no mundo real. Por fim, falta a figura do tratamento. No caso 73, parágrafo primeiro, eu acho que em quase todos ali a gente teria nulidade. Mas como elas têm situações muito amplas, é, atos praticados por ambos depende do tipo de ato. Talvez não necessariamente. Beleza. Ótimo. Senhores, vamos lá. Ó, oh, Lites Consórcio e Tratamento. Autor: réu número 1, um, réu número 2. Senhores, os leads consórcios são tratados como partes distintas. Tanto que todos têm o direito de ser intimados de todos os atos do processo. A intimação só do réu número 1 um não gera possíveis situações de prazo fluindo para o réu número 2. Ok? Então eles são vistos como partes distintas. Todos devem ser intimados de todos os atos de todas as decisões. Ok? Além dessa verificação. Nós temos também aqui um outro detalhe. Qual? Os atos praticados por um não podem prejudicar o outro, mas pode beneficiar. Ok? Vamos na lei. Joga lá para mim. 117, 118, os dois em conjunto, é isso que eu estou trabalhando. Faço a leitura e trago exemplificações. Os litis consórcios serão considerados em suas relações com a parte adversa como litigantes distintos, exceto nos casos de litisconsórcio unitário. Beleza. Caso em que os atos e as omissões de um não prejudicarão os outros, mas poderão beneficiar. Ok? E cada litro consórcio tem o direito de promover andamento um o andamento do processo, e todos devem ser intimados dos respectivos atos, mas os atos e as omissões de um não prejudicarão os outros, mas poderão beneficiar duas hipóteses de beneficiamento possíveis de cobrança. Citamos esses dois réus, senhores, e citados esses réus. Um deles apresenta a tempo e modo contestação, o outro torna-se réu revel. Senhores, quando a gente fala, pode julgar para mim, da figura de revelia. Tá aqui, ó. O artigo 344, cuidando ali da figura da revelia, vai dizer a gente, se o réu não contestar a ação, será considerado revel, não é isso? Com a presunção de serem verdadeiras as alegações formuladas pelo autor. Portanto, nós temos penalização, digamos assim, por aquele réu revel, que é a possível situação do juiz Verificar que os fatos narrados na petição inicial são ali fatos verdadeiros. Ok? Mas percebam, senhores, por gentileza, relativização dos efeitos da revelia. Então eu vou trabalhar essas duas coisas em conjunto. Vamos lá. A revelia não produz o efeito mencionado. Ao caso, se havendo. Pluralidade de réus, algum deles contestar, está aqui. ó. Então, a atitude de um acabou beneficiando o quê? O outro. Já que esse aqui, revel, nós teríamos ali os fatos tidos como verdadeiros, o fato desse réu número um, para continuar no exemplo, contestar, dá um benefício a esse réu revel, a esse réu número dois. Porque os fatos não seriam tidos como verdadeiros. Ok? Mas aproveitemos e verifiquemos outras situações. Se o litígio versar sobre direito indisponível, cara. Direito indisponível, mesmo que eu, em contestação, confesse. A confissão não gera peso de veracidade, porque são necessárias provas. O que dizer se o réu não contestar, então? Não é isso? Beleza? Então, se versar sobre direitos indisponíveis, nós também não temos esse efeito negativo ali da figura da revelia. Se a petição inicial não estiver acompanhada do instrumento que a lei considere indispensável à prova do ato, senhores, me dê um ato que deve ser comprovado por documento. Um ato que deve ser comprovado por documento. Ser proprietário de um bem imóvel. Como que eu comprovo a propriedade de um bem imóvel? Escritura devidamente registrada no cartório, não é isso? Ok? Aí o cidadão está narrando aqui na petição inicial que é proprietário e não junta o quê? A escritura devidamente registrada. Ele não é proprietário, pode ser até possuidor. Mas proprietário ele não é. Ok? Apesar da gente às vezes discutir que esse ato que aqui eu falarei não precisa necessariamente ser comprovado por documento, senhores. Ser ou não casado é ou não uma situação que demanda ali uma prova documental. Apesar da galera de família ter evoluído e afirmarem aí que não seria necessário esse documento, não é isso? Para comprovação do estado de casamento do cidadão, ainda seria, pelo menos em regra, o comprovado por documento. Qual o documento que é esse? Certidão de óbito. Beleza? Joia! Então, dentro dessa linha de raciocínio, percebam, senhores... Muitas vezes o fato narrado na petição inicial demanda o quê? Documentação, não é isso? Aí, sabe esse fato aqui narrado, não tem esse documento? E o réu ficou revel, ah, vou citar como verdadeiro fato? Não. Porque seria, pode julgar para mim, percebam. Situação que seria necessário instrumento, indispensável para provar esse ato. E por fim... Quando as alegações de fato formuladas pelo autor forem inverossímeis ou estiverem em contradição com a prova constante nos autos. Senhores, réu foi revel, isso quer dizer que o fato vai ser tido como verdadeiro? Não. Porque aquilo que está narrado na petição inicial pode ser algo que não repercuta apesar da revelia positivamente no espírito do magistrado, não é isso? Então, apesar da revelia, o juiz vai virar para o autor e vai falar assim: ó, prova, por favor, porque eu não estou convencido da sua alegação ser verdadeira, mesmo diante da revelia. Mas voltando à figura do litisconsórcio, percebam, senhores, havendo pluralidade de réus, algum deles contestará a ação. O ato de um acabou beneficiando o outro. Mas cuidado com esse item 1 um do artigo 345. Ele carrega uma armadilha. Porque nem sempre um sendo revel e o outro contestando, isso dará ao réu não contestante o benefício do fato não ser tido como verdadeiro. Duas hipóteses partindo da mesma premissa. Contestação, ação de indenização. A culpa não foi minha, afirma o réu número 1. Um, porque a culpa pelo ilícito foi exclusiva do autor. Ao trazer essa excludente de responsabilidade aqui, comprová-la. Que a culpa foi exclusiva do autor, senhores. Estou não beneficiando isso aqui. Porque comprovada a culpa exclusiva do autor, não é isso? Mas vê se seria possível esse tipo de narrativa nessa contestação desse réu aqui. A culpa não foi minha, a culpa foi exclusiva do outro réu. Tem algum benefício? Não. Porque o posicionamento deles são posicionamentos, apesar de réus opostos. Eles estão, na verdade, em conflito. Esse réu número um está empurrando a culpabilidade, não é isso? tona para o outro, então aqui existe uma incompletude desse item. 1. Joga lá. O melhor é afirmar que a revelia não produz o efeito mencionado no artigo 334, se havendo pluralidade de réus, algum deles contestar a ação, salvo se os interesses deles forem conflitantes. Porque se os interesses deles forem conflitantes, o ato de um contestar não poderá dar ao outro Nenhum benefício. Tanto que, deixe eu levá-los a um outro artigo, por gentileza, senhores. 1.005. O recurso interposto por um dos lides consortes a todos aproveita, mas aqui a lei colocou o salvo. Salvo se distintos ou opostos os seus interesses. Imaginemos os dois contestarem, ninguém aqui se tornou réu revel, ok? Segue o processo, sentença, julgando procedente o pedido do autor e condenando os réus. Beleza, senhores? E tendo aqui sido condenado os réus, apenas o réu número um apresenta recurso de apelação, senhores, qual a alegação desse réu número 1 um em apelação? De novo, a mesma ideia, culpa exclusiva do autor. Se apenas esse aqui recorreu e essa tese for tese acolhida pelo tribunal. A sentença vai ser reformada a favor só do réu número um? Não, dos dois. Porque o tribunal estaria reconhecendo que culpa foi exclusiva do autor, mas é possível que os interesses dele sejam opostos e que esse recurso de apelação desse réu número um esteja dizendo que, na verdade, a culpa foi toda do réu número dois, não dele. Essa é a ideia. Ok? Então, o ato de um pode trazer o quê? Benefício para o outro, como a gente viu. Artigo 346, não é isso? 345 e artigo 1005 do nosso novo Código de Processo Civil. Aqui então eu encerro com os senhores, beleza? Gente? Deu tempo? Deu. Aqui eu encerro com os senhores, passando a bola na sequência, não é isso? Para a professora Reivane, fica aqui o desejo de boa sorte a todos. Beleza? Galera, com Deus. Valeu.